Depois de alguns anos afastado da equipe de basquete sobre rodas do CAD de São José do Rio Preto, Otávio de Paula volta a comandar o time, que é respeitado dentro do cenário esportivo por suas conquistas. E este ano, o CAD tem pretensões de figurar no pódio das disputas do calendário que tem pela frente com a volta do comandante. A gente demora para a gente poder pegar o ritmo novamente de treino, que eu estava mais coordenando atletismo e natação. Mas é a minha praia. Com o técnico tricampeão, a equipe tricampeã do Paulista pretende retomar seus dias de glória no estadual e conquistar o título de 2017 do basquete sobre rodas paulista. Mas apesar da vontade do estadual, o técnico e o time estão de olho e com foco no brasileiro. É uma retomada da equipe, nós tivemos uma perda de um atleta, do Sérgio, e uma mudança na equipe. Mas é uma retomada, a gente está começando novamente um trabalho e a gente quer ganhar o paulista e o brasileiro. Sem sombra de dúvida, né? Todas as competições que a gente entra, sempre é para disputar lá na cabeça, para conquistar o título, e o paulista não foge. Mesmo com duas derrotas, né? Sabemos que agora a gente tem que remar no segundo turno para que a gente consiga essa classificação, porque classifica-se já dois para a final, como perdemos para a HD Camp e para o Magic Hands. Agora no segundo turno a gente tem que devolver essas duas derrotas e conquistar a vaga para a final. O próximo jogo do CAD na disputa estadual é dentro de casa contra o CPSP. É uma equipe enjoada, né? O CPSP é uma equipe que é uma equipe nova, né? Mas com alguns atletas novos mesclados, mas é uma equipe que nos deu trabalho em São Paulo, vencemos por 12 pontos de diferença. Temos que impor, né? Estamos dentro de casa. Né, colocar, impor no nosso ritmo de jogo e que a gente se torne fácil o jogo, né? Entre a disputa do Paulista, os jogadores do CAD também se preparam para a Copa América, já que 5 deles foram convocados para a seleção brasileira. Nós temos 5 atletas convocados para a Copa América. E aí mas geralmente o Campeonato Paulista sempre dá pausa quando a seleção sempre tá jogando. Geralmente porque a maioria dos atletas são todos de São Paulo, né? E que está na seleção. E aí por esse motivo, geralmente o Paulista dá uma parada. Quem conhece bem a realidade do basquete internacional afirma que os jogadores podem trazer o título para o Brasil. Nós temos grandes chances, sendo realista, né? Pela qualidade dos atletas que hoje estão também dentro do grupo, temos uma comissão técnica muito qualificada e eu acredito muito num grande resultado. Conseguimos um quinto lugar numa Paralimpíadas, né? E nessa Copa América a gente tem as nossas pretensões de ir para uma final, de trazer um título de repente inédito para o Brasil. Mas voltando à disputa estadual e ao jogo deste sábado pelo Paulista, o CAD espera o apoio da torcida em sua sede, no Jardim Maracanã, em São José do Rio Preto, com entrada gratuita. Aqui não precisa trazer nada, é totalmente gratuito a entrada. E o horário do jogo mudou para as 10h30 da manhã. Elaine Trevisan para a Rede Vida de Televisão.